graça e a paz de Deus nosso Pai, o amor de Jesus Cristo e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Sejam bem-vindos, estamos no 28º domingo do tempo comum. Vamos criar as condições necessárias, pelo menos no nosso entendimento, para que possamos também depois pedir perdão ao Senhor pelas coisas menos boas que fomos fazendo e também que se lembre das coisas boas que também fazemos. Pensemos nos nossos pecados. Vamos pedir ao Senhor que tenha piedade de nós. Nós vos pedimos, Senhor, que a vossa graça preceda e acompanhe sempre as nossas ações e nos torne cada vez mais atentos à prática das boas obras. Por nosso Senhor Jesus Cristo, o vosso Filho, que é Deus e convosco vive e reina, na unidade do Espírito Santo, todos os séculos dos séculos. Amém. Leitura do Livro da Sabedoria. Orei, foi-me dada a prudência. Implorei e veio a mim o Espírito de Sabedoria. Preferia aos cetros e aos tronos e em sua comparação considerei a riqueza como nada. Não a equiparei à pedra mais preciosa, pois todo o ouro à vista dela não passa de um pouco de areia. E comparada com ela, a prata é considerada como lodo. A meia mais do que a saúde e a beleza, e decidi tê-la com luz, porque o seu brilho jamais se extingue. Com ela me vieram todos os bens, e pelas suas mãos riquezas inumeráveis. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Amém.
Leitura da Epístola aos Hebreus. A palavra de Deus é viva e eficaz, mais cortante que uma espada de dois gumes. Ela penetra até ao ponto da divisão da alma e do espírito, das articulações e medulas, e é capaz de discernir os pensamentos e intenções do coração. Não há criatura que possa fugir à sua presença. Tudo está patente e descoberto aos seus olhos. É ela que devemos prestar contas. Palavra do Senhor. Jesus respondeu: porque me chamas bom? Ninguém é bom senão Deus. Tu sabes os mandamentos: não mates, não cometas adultério, não roubes, não levantes falsos testemunhos, não cometas fraudes, honra pai e mãe. O homem disse a Jesus: mestre, tudo isso tenho eu cumprido desde a juventude. Jesus olhou para ele com simpatia e respondeu: falta-te uma coisa. Vai vender o que tens, dá o dinheiro aos pobres e terás um tesouro no céu. Depois vem e segue. Ouvindo estas palavras, anubiou-se-lhe o semblante e retirou-se pesaroso, porque era muito rico. Então Jesus, olhando à volta, disse aos discípulos: como será difícil para os que têm riquezas entrar no reino de Deus? Os discípulos ficaram admirados com as suas palavras, mas Jesus afirmou-lhes de novo: meus filhos, como é difícil entrar no reino de Deus? É mais fácil passar um camelo pelo fundo de uma agulha do que um rico entrar no reino de Deus. Eles admiraram-se ainda mais e diziam uns aos outros: quem pode então salvar-se? Fitando neles os olhos, Jesus respondeu: aos homens é impossível, mas não a Deus, porque a Deus tudo é possível. Pedro começou a dizer-lhe: vê como nós deixamos tudo para te seguir. Jesus respondeu: em verdade vos digo, todo aquele que tenha deixado casa, irmãos, irmãs, mãe, pai, filhos ou terras, por minha causa e por causa do Evangelho, receberá 100 vezes mais já neste mundo, em casas, irmãos, irmãs, mães, filhos e terras, juntamente com perseguições, e no mundo futuro, a vida eterna.
palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Ora, façam o favor de vos sentar um bocadito. Espero eu que seja um bocadito e que não seja muito maçador. Mas temos aqui, de facto, um evangelho de categoria que, para que cada um de nós o possa assimilar na plenitude, temos que o ler e reler. Naquele tempo, diz-nos a leitura na forma longa, que foi a leitura que eu escolhi, porque a forma breve é pouco mais curta e é. Naquele tempo, ia Jesus pôr-se a caminho. Vamos reparar que é no caminho que as coisas acontecem. É no caminho que se aprende a caminhar. E o caminho faz-se caminhando. Não é pedindo ao céu que ele apareça. Nós é que o temos que fazer. Jesus pôs-se a caminho. Quando um homem se aproximou correndo, estas coisas, quando são importantes, não podem ser subalternizadas. Não podem ser colocadas de lado quando houver tempo, quando houver disposição, quando estiver um bom tempo, quando não sei mais quantas, aquelas coisas que a gente sabe e as desculpas que a gente arranja quando se trata destas coisas. E por isso, quando um homem se aproximou, correndo, é a correr. Não podemos deixar ao desbarato, não podemos pensar que é à medida das nossas capacidades e possibilidades. Não, é a caminhar que se faz o caminho. E faz o caminho a correr quando as coisas são importantes. A correr no sentido de que nos leva àquilo que é essencial. Quando um homem se aproximou, correndo, ajoelhou. Este homem sentia que estar na presença de Deus não é a mesma coisa que estar a fazer qualquer outro serviço. Bom mestre, ele sabe pacificar estes. Este Jesus não é aquilo que muitas vezes passa pela nossa memória e pela nossa cabeça e pela cabeça dos outros que nos condicionam. Pensando ao fim e ao cabo que alcançar a vida eterna, que ser bom, é fundamental ter esta noção da bondade de Deus. Não é para todos. Não é para todos. Às vezes a gente pensa, quando as coisas estejam, eu gosto de Deus, eu gosto de Jesus e tudo mais. Não é só. É gostar no bem e no mal. Nas coisas boas e menos boas. Quando a vida corre bem e quando a vida corre mal. Este homem tinha passado por isso tudo. Aliás, não é? Pelo dizer assim, bom mestre, só se chega a esta conclusão, não é só quando as coisas correm bem. Porque não há ninguém em que a vida só corra bem. E não corre mal às vezes. E às vezes, muitas vezes. Bom mestre, o que hei de fazer para alcançar a vida eterna? E Jesus, tomem atenção àquilo que eu vou ler. E Jesus respondeu, porquê é que me chamas bom? Ninguém é bom senão Deus. E agora ouça, tu sabes os mandamentos. Não mates, não cometas adultério, não roubes, não levantes falso testemunho, não cometas fraudes, honra pai e mãe. Já viram quais foram os mandamentos? E não faltavam alguns. E já viram quais foram aqueles mandamentos de que se chamaram a atenção? Foi a partir... Por exemplo, a gente sabe que os mandamentos da lei de Deus, adorar a Deus sobre todas as coisas. Aqui não aparece. Não invocar o santo nome de Deus em vão. Aqui não aparece. Santificar os domingos e festas de guarda. Aqui não aparece. São coisas para Deus. E Deus, aqui neste caso, neste Jesus... O que é que ele faz? Começa a dizer só aqueles que são para os outros. Como quer dizer? O fundamental é isto. Esquece Deus. Deus revela-se no homem e na mulher. Deus revela-se no bem e no mal. Deus revela-se quando tu estás a contar com isso e quando tu não estás a contar com isso. Não mates. Próximo. Não cometas adultério. Próximo. Não roubes, estamos a falar do próximo. Não levantes falso testemunho, estamos a falar do outro e não outra que está ao nosso lado e muitas vezes nos chateia ao juízo. Não cometas fraudes, honra pai e mãe, tudo. Tudo para os outros.
Afinal de contas, é nos outros que este Deus se revela. Afinal de contas, este homem, mesmo até quando Jesus lhe disse, olha, vende tudo o que tens e não sei o quê, próximo. Sempre para o próximo. Como é que tu podes dizer que amas a Deus que não vês se não amas o próximo que está ao teu lado? E por isso é que este homem, que sabia umas coisas, que não era já qualquer homem, não era qualquer jovem, não era qualquer pessoa estudiosa, era muito mais do que isso, desde a juventude que ele praticava aquilo, e a gente sabe que é na juventude que o pessoal desaparece todo o mapa. É como o outro que é o Sr. Bispo, quando me contava muitas vezes esta história, que andava lá um senhor preocupado, muito preocupado com os morcegos que apareceram lá na igreja, e até que um colega, isto para resumir muito resumidamente, até que um padre, quando ouviu aquela conversa, eu resolvi isso na minha paróquia muito facilmente. Não foi preciso a fabriqueira andar a pôr lá os arames por causa das pombas e tudo mais. Eu crismei-os, nunca mais apareceram. Entende? Quando, ao fim e ao cabo, a maior parte das vezes, a nossa perspectiva vai por aqui. Mas não, é no próximo, é no outro, é naquele que está ao nosso lado, que este Jesus se revela. Mestre, tudo isto eu tenho cumprido desde a juventude. Jesus olhou com simpatia para este jovem. Afinal de contas, não é todos os dias que encontramos gente que diz e que é verdade aquilo que eles dizem. Falta-te uma coisa, uma mica. Vai vender o que tens, dá o dinheiro aos pobres, cá está o próximo. E depois segue. É complicado. Se Jesus passasse por aqui, eu também era capaz de dizer, olha, mestre, isto é complicado. Como diz o Papa Francisco, o diabo quando entra é sempre pelos bolsos. É pelos bolsos. Então Jesus olhando, disse aos discípulos, olhando à volta, disse aos discípulos, como será difícil para os que têm riqueza. Isto não são os outros, somos nós. Porque nós, de facto, temos as nossas riquezas íntas, mesmo que sejam íntas, são as nossas riquezas. São aquilo, muitas vezes, em que nos agradamos. E estar dependente deste Deus, que é um Deus benévolo, que é um Deus bondoso, que é um Deus a quem somos convidados a aceitar e a perceber melhor quem Ele é e como é que Ele é e o que é que Ele quer para cada um de nós. Isto não é fácil. Os discípulos ficaram admirados. Então e nós? Dizia o Pedro. Então, nós? Custa, mas para vocês que deixaram tudo e seguiram, não faltará mais isto. E complicações também. Mas eu iria pedir ao Senhor que me ajudasse e que nos ajudasse a todos a perceber o essencial. E o essencial, apesar de às vezes dizer que é inimigo do bom, mas é para aí que a gente deve lutar. Porque se a gente vai olhar aos nossos critérios, a gente vê cada vez mais as igrejas vazias, a gente vê cada vez mais as opções que não passam por aqui, mas passam por outros caminhos. Ainda bem que fazeis parte deste resto, e mesmo assim, se calhar, e eu falo para mim, não é grande coisa, mas já é alguma coisa. E vamos pedir ao Senhor todos, neste dia de Nossa Senhora de Fátima, ontem foi a Nossa Senhora da Aparecida, vamos pedir que nos ajude a interiorizar, a criar condições para que Ele também entre no nosso coração e nos faça ver aquilo que é invisível para os olhos, mas que só se capta com o coração. Diz aqui o Marcelo que há um detalhe muito bonito no começo deste Evangelho. O jovem corre, também apanhou esta ideia, o jovem corre até Jesus enquanto Jesus caminha, mas depois o mesmo que corria empolgado
vai embora entristecido. Queria correr, entre aspas, até Deus, mas não conseguiu, entre aspas, caminhar com os irmãos. Correr para Deus é exigente, mas caminhar com Ele requer o trabalho de toda uma vida, diz ele. O encontro com Jesus muda o verbo que dá movimento à nossa vida. Deixamos de correr para algo e começamos a caminhar com Ele. Começamos a caminhar com Ele. Interessante, o jovem respondeu com o que estava na pedra da lei. E Jesus olhou com simpatia, em grego, a partir do coração. Quer dizer exatamente isso. Para Jesus, não é a lei da pedra, mas aquela que nasce do coração que dá sentido à vida. Creio em um só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio em um só Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito de Deus, nascido do Pai antes de todos os séculos. Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro e Deus verdadeiro, gerado e nomeado, consubstancial ao Pai, por Ele todas as coisas foram feitas, e por nós homens e para a nossa salvação, desceu dos céus, e encarnou o Espírito Santo, irmãos, só Deus é bom, só Ele pode converter os corações. Peçamos-lhe por nós mesmos e pela Igreja e por todos os homens da terra, dizendo humildemente a cada pedido: ouvi, Senhor, o vosso povo. Ouvi, Senhor, o vosso povo. Para que a Igreja, suas comunidades e movimentos deem testemunho do Senhor que se fez pobre e encontre nela a única riqueza, oremos, irmãos. Ouvi, Senhor, o vosso povo. Para que surjam muitos homens e mulheres que considerem a riqueza como nada e se deixem apaixonar pela pobreza evangélica, oremos, irmãos. Ouvi, Senhor, o vosso povo. Para que Deus faça com que muitos jovens deixem pais, irmãos, terras e tudo mais, por causa de Jesus e do Evangelho, oremos, irmãos. Ouvi, Senhor, o vosso povo. Para que os cristãos acreditem na palavra de Deus, experimentem que ela é viva e eficaz e a ponham em prática nas suas vidas, oremos, irmãos. Ouvi, Senhor, o vosso povo. Para que os membros da nossa Assembleia creiam que a Deus tudo é possível e que Ele é um Pai que se preocupa com os filhos, oremos, irmãos. Ouvi, Senhor, o vosso povo. Deus Pai de todos os homens, que nos chamais a seguir o vosso Filho, fazei que os nossos corações se disponham a ouvir a sua voz e se coloquem ao serviço do seu reino. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Thank you.
para que esta nossa Eucaristia seja aceita por Deus Pai Todo-Poderoso. Aceitai, Senhor, a oração e as ofertas dos vossos fiéis e fazei que esta celebração sagrada nos encaminhe para a glória do céu. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso Deus. Nosso dever e salvação, como acabamos de cantar, dar-vos graças sempre e em toda a parte por Jesus Cristo. Ele é a vossa palavra, por quem tu me criastes. Enviado por vós como Salvador e Redentor, fez-se homem pelo poder do Espírito Santo e nasceu da Virgem Maria, para cumprir a vossa vontade e adquirir para vós um povo santo, estendeu os braços e morreu na cruz, e destruindo assim a morte, manifestou a vitória da ressurreição. Por isso, com os anjos e todos os santos, proclamamos a vossa glória, dizendo e cantando com uma só voz. Vos suplicamos, santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, deu aos amigos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice com vinho e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. E disse ainda: fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e da ressurreição do vosso Filho Jesus, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação, porque nos admitiste à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios.
Humildemente vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos pelo Espírito Santo congregados na unidade. Lembrai-vos, Senhor, desta Igreja que está nesta casa e de toda a Igreja espalhada por todo o mundo, com o nosso Papa Francisco, o nosso Bispo António Manuel, todo o clero, todos os consagrados e consagradas, todo o povo de Deus, todos nós que aqui nos encontramos. Lembrai-vos ainda e também de todos os nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição. E eu lembrava precisamente o Armando Castro Figueiredo e família, e também recordava o Silvestre Pinheiro Moraes, Ricardina Simões Marques e Paulo Sérgio Simões Moraes. A todos estes, a todos aqueles que também cada um tem no seu coração, acolhei-os a todos no nome da vossa presença. Tendo misericórdia também de nós que estamos aqui, dá-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, Senhora da Aparecida e Senhora de Fátima, ela que é só uma, todos os anjos e santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos com todos eles os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, por todos os séculos dos séculos. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, o nosso Salvador. Amém. Senhor Jesus, que disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja. Dai-lhe a união e a paz, como é da vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. E felizes somos nós os convidados para a ceia do Senhor. Eis Jesus Cristo, o Cordeiro de Deus, és aquele que tira o pecado do mundo. Corpo e sangue de Cristo nos guarde para a vida eterna. Amém.
penso que este cântico diz tudo e diz bem aquilo que nós acabámos há pouco de ouvir e que nem sempre assimilamos. E podíamos ficar com este cântico apenas no ouvido, que já era suficiente. De qualquer maneira, há sim também uma poesia que nos foi enviada do Brasil e que diz assim: enquanto Jesus caminhava, um jovem até seus pés corria, bem disposto ele estava para seguir o Mestre cada dia. Eis então que surge o problema, que se tornou fundamental. Amar a Deus não era o dilema, mas havia esquecido o principal. Jesus fez o jovem perceber que é preciso olhar para o lado para ver os outros a sofrer e partilhar o que lhe tem sobrado. Hoje fica aqui uma lição dada de que Jesus não quer uma corrida. Melhor é fazer com ele a caminhada todos os dias da nossa vida. Oremos. Deus de infinita bondade, que nos alimentais com o corpo e sangue do vosso Filho, tornai-nos também participantes da sua natureza divina, Ele que vive e reina pelos séculos dos séculos. Amém. Tenho paciência, eu guardo um bocadinho, portanto, sentem um bocadinho. Amanhã, segunda-feira, os que andam em catequese de adultos, em que vão falando e refletindo a Palavra de Deus, amanhã vai iniciar-se oficialmente estas conversas, estes diálogos, e como é costume, vamos começar precisamente com a oração por excelência, que é a Eucaristia, que será celebrada lá em casa, na sala da Isabel Correia, como vós sabeis. Será às 9 horas e está aberta a todos, desde que se caiba lá dentro, está quase cheia a sala. Dizer também que na quarta-feira tenho aqui a Eucaristia em Trabaçu às 19h30 e tenho um funeral em Ois da Ribeira, que é o Firmino, que já faleceu há 2 dias e que só é possível o funeral para quarta-feira. Depois, na quinta, tenho um atendimento que eu costumo fazer em Espinhel e depois tenho uma reunião com os catequistas. Na sexta, os padres e diáconos são convidados a participar num encontro de formação com a Comissão de Proteção de Menores e Pessoas Vulneráveis. Portanto, no dia 18 é para os padres e diáconos, no dia 19 é para os agentes de pastoral, que é sábado. E, portanto, estes encontros têm lugar no seminário de Aveiro. Portanto, desde as 10 horas até às 5h30 da tarde. Depois é a Eucaristia que eu tenho em Ois da Ribeira. No sábado, são as missas habituais que eu tenho ao sábado, 5 horas aqui, 6h15 em Espinhel, 7h30 em Parabela, 7h30 da tarde ou da noite, como sabem. E de hoje a 8 dias é exatamente tudo igual, tudo igual em termos de celebrações, porque nesse dia também a banda Alvarense vai comemorar 119 anos, também à mesma hora. Há uma caminhada em Noronha. Isto, cada vez mais, a gente está à espera que seja uma coisinha como antes era, não havia mais ninguém. É por isso que havia, de facto, era na catequese, era na missa, que os encontros às vezes aconteciam, não é? E, portanto, agora com esta panóplia de atividades e sugestões, cada um é que tem que fazer a opção. E então estava a dizer que
no domingo às 9 em Espinhela, às 10h15 em Ós da Ribeira e depois aqui às 11h30 espero também para vocês. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho, Espírito Santo. Amém. Um bom domingo para todos, está bem? Um bom almoço e deem paz, que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus.